Boa noite, me chamo Cícero, moro em Albertina, um município que fica em Minas Gerais. Irei contar um caso que ocorreu comigo e com meus irmãos, quando ainda éramos crianças, pois hoje já tenho mais de 60 anos. Vou contar do dia que um lobisomem quase nos pegou. Na época desse ocorrido, eu não morava em Albertina, e sim no pequeno interior próximo daqui. Era uma época muito boa, pois mesmo sem as tecnologias que temos hoje em dia, eu e meus irmãos passávamos o dia brincando na roça, e era até melhor do que tudo o que se tem hoje. E posso falar com toda certeza que sair explorando as matas é muito melhor do que passar o dia trancado em casa na frente da TV. Pois bem, quando completei 13 anos ganhei do meu pai uma bicicleta nova, e a minha antiga eu dei para o meu irmão. A minha irmã, como já tinha bicicleta, nem foi preciso dar uma para ela. Quando ganhamos esse presente do meu pai, ficamos muito felizes. E todo dia saíamos por aí, para ver as belezas da onde morávamos, pois não conhecíamos bem a região. E pode parecer estranho, mas só conhecíamos alguns locais, pois era difícil a gente sair de casa. E quando saímos, descobrimos diversos lugares bonitos. E talvez, nunca explorados. Até que num de nossos passeios diários, achamos um pé de jabuticaba, que ficava em um lugar bem isolado, e praticamente não tinha caminho para ir até lá. Todo dia eu e meus irmãos íamos na jabuticabeira, para comer um pouco de jabuticaba, mas a gente nunca levava para casa, porque tínhamos medo que nosso pai nos proibisse de sair de casa, ou até de comer as frutas. Mas um dia o César, o meu irmão, disse ao meu pai da nossa descoberta, e a reação dele não foi de raiva, e sim de felicidade, pois ele amava comer jabuticabas, tanto que pediu para a gente levá-lo até o pé, para pegarmos um pouco. O caminho era longo, e por ser um lugar sem nenhum vivente, enquanto caminhávamos meu pai nos dava bronca, reclamando porque saímos para muito longe de casa. Quando chegamos no pé de jabuticaba, ele deu mais sermão na gente. Ele pediu para a gente nunca mais voltar ali, porque além de longe, era perigoso. E nós que tinha tudo entre 14 e 10 anos, nem pensávamos em como era perigoso para a gente estar ali sozinhos. Mas escutamos meu pai, e nunca mais voltamos na jabuticabeira. Chegamos em casa com dois sacos cheios de jabuticaba. O meu pai primeiro distribuiu para amigos e parentes, e ficamos com menos de meio saco. Não era muito, mas durou bastante. E fizemos o que meu pai havia falado, e não voltamos mais naquele lugar. Mas a vontade de voltar lá era grande. Tanto que um dia não aguentamos, e desobedecemos a sua ordem. Num final de tarde, meu pai saiu dizendo que ia na casa de sua mãe. E nós aproveitamos que só a minha mãe estava em casa e saímos para ir na jabuticabeira. E ficamos tão distraídos que nem ligamos para as horas, pois quando chegamos lá já estava anoitecendo, e quando menos nos demos conta, já estava muito escuro. No desespero pegamos nossas bicicletas e começamos a tentar voltar para casa, mas por estar escuro, acabamos se perdendo. Parecia que estávamos andando em círculos, e depois de andar um bom tempo, vimos um homem alto e todo sujo, andando sozinho numa estrada de terra, e decidimos perguntar a ele onde estávamos. O homem tomou um susto quando nos viu, mas ao mesmo tempo parecia contente. O seu olhar era mau, e ele falava com muitas dúvidas. Primeiro disse que estávamos em um lugar, mas logo depois disse que era outro. E entrou em contradição as três vezes, até que ele falou o seguinte: vocês podem seguir por esse caminho aqui, que vão chegar numa fazenda, e lá vocês perguntam onde fica a casa de vocês, pois eu não sou daqui, e não conheço bem a região. Nós demos um obrigado ao homem e já íamos sair de bicicleta, mas ele continuou falando: não parem de andar, até vocês acharem essa fazenda. Depois de ter falado, ele deu um sorriso largo e macabro,
E nós saímos bem rápido dali, pois começamos a sentir medo das atitudes daquele sujeito. Mas no desespero confiamos nas palavras dele e continuamos a andar. Mas não encontramos nenhuma fazenda e estava tão escuro que não víamos a um palmo à nossa frente. Mas continuamos a andar por aquele caminho desconhecido e já em desespero e sem encontrar nenhuma fazenda, a gente começou a querer voltar, pois começamos a pensar que o homem estava mentindo para a gente. E foi enquanto voltávamos que vimos aquele estranho bicho. Já cansados, seguíamos de volta por aquela estrada escura e sem ninguém por perto. Foi quando ouvimos algo se aproximando ao longe. Parecia ser uma coisa grande e que corria muito rápido. E foi a minha irmã que deu um conselho que salvou nossas vidas. Ela disse para subirmos em uma árvore, pois podia ser uma vaca braba que tivesse vindo correndo em nossa direção. Eu também, achando ser isso, aceitei a dica e deixamos nossas bicicletas do lado da estrada e subimos numa árvore, não tão alto, pois achamos que a vaca iria passar rápido e nos ignorar, mas aquilo não era uma vaca. Subimos numa altura de mais ou menos 2 metros. E ficamos esperando aquela coisa passar. E além da correria, começamos a ouvir também um barulho estranho. Era como se algum animal estivesse engasgado. Ficamos com medo daquele barulho e subimos mais para o alto da árvore, tão alto que dava para ver a região, inclusive a direção da nossa casa. E ficamos só esperando. Foi quando aquilo estava bem perto que vimos que não era uma coisa normal, pois ele parou bem onde a gente estava e ficou bufando como se tivesse cansado. Por estar escuro, não vimos direito aquela besta, mas dava para perceber algo grande e escuro que estava bem embaixo de nós. O bicho ficou um tempo bufando por ali e logo depois saiu correndo, mas em pouco tempo voltou e continuou bufando. Parecia que ele nos procurava e o medo e a vontade de gritar era grande. Mas pensamos que ninguém fosse nos ouvir e não fizemos nada, só nos agarramos bem na árvore e esperamos que aquele pesadelo terminasse. O bicho ficou ali por um bom tempo e só foi embora quando vimos a luz de um lampião, que era do meu pai e da minha mãe, que estavam à nossa procura. E antes deles chegarem até onde a gente estava, o bicho já tinha ido embora, pois ele percebeu que vinha alguém. Descemos da árvore e explicamos tudo do que tinha acontecido para meus pais, mas eles não acreditaram em nós, e levamos uma boa pisa de cinturão, mas isso foi de leve, perto do que aquele bicho iria fazer com nós, já que ele parecia estar muito faminto. Anos depois descobrimos que aquele bicho que bufava era um lobisomem, e também que um antigo vizinho nosso era suspeito de virar a tal criatura. E o homem que vimos na estrada de terra, com certeza era ele. Até hoje dou graças a Deus à minha irmã, pela astúcia de ter mandado a gente subir naquela árvore. Pois se não tivéssemos feito isso, o lobisomem iria nos atacar. E naquela estrada escura, ninguém escutaria nossos gritos de socorro. Olá, me chamo Francisco, tenho 47 anos e quero compartilhar um ocorrido de muitos anos atrás, quando eu tinha apenas 15 anos. Algo que não tenho certeza se era um lobisomem ou apenas um cachorro muito estranho, mas tenho por mim que aquilo só podia ser um lobisomem. Eu moro em Sobral, que fica no Ceará, mas na época do ocorrido eu morava em outro bairro diferente do que moro atualmente. A Várzea Grande. Esse era o nome do meu bairro. Inclusive minha casa ficava próxima ao rio Otsirca. Lá vivíamos em 7 pessoas. Meus pais,
e os meus irmãos, que eram 4. Na época, trabalhava na roça com meu pai, junto do meu irmão mais velho, pois eu tinha 15 e ele 17, os mais velhos dentre os 5. Bom, a nossa infância foi muito humilde, mas tínhamos o que comer e vestir, e nunca nos faltou nada. Sempre ia com meus irmãos para a missa, e também para as praças da cidade, já que naquele tempo não tinha diversão melhor que isso. Cidade pequena, pouco movimento, quem é do interior vai entender. Mas isso mudou quando meu irmão passou a gostar de umas biritas. Ele sempre ia numa seresta que tinha na beira da avenida. Era muito longe de casa, mas como tinha a iluminação dos postes e não tinha tanta violência, como casos de roubos e homicídios, coisa que tem muito por aqui, o meu irmão confiava. E ainda lembro que por muitas vezes a minha mãe me chamava para ir pegar meu irmão junto com ela, pois se não fôssemos pegá-lo na seresta, ele passava a noite inteira por lá. Bem, o caminho que a gente sempre pegava para ir nessa seresta passava por cima da ponte e ia pela avenida que dava certinho na seresta, mas tínhamos como opção ir por debaixo da ponte, onde passava o rio Oiticica, que por alguns períodos do ano ficava raso, tanto que dava para atravessá-lo a pé. Pois bem, era tempo de quaresma, no ano de 1991. Se não me engano, era uma sexta-feira. Lembro que nesse dia, todos nos aprontamos para ir na igreja da Sé. Íamos a pé mesmo, pois não era tão longe. Chegando lá, assistimos à missa, e logo depois ficamos num parque que tinha na praça da igreja. Dali o meu irmão começou a conversar com os conhecidos, e sumiu sem que ninguém o visse. Quando procuramos por ele, não o encontramos. Meu irmão já estava bem longe dali. Porém, ali ficamos por algum tempo, e depois fomos para casa. Era-se umas 8 para 9 da noite. Nós jantamos e depois fomos para a calçada conversar. E detalhe, naquele tempo já existiam rumores de um lobisomem que estaria rondando pelo bairro. Inclusive até descobriram quem era o bicho. Mas isso fica para um outro relato. Bem, ficamos conversando com os vizinhos e esperando meu irmão voltar. Até que um a um, os vizinhos foram indo para suas casas. E não restando opções, e nem querendo pegar a frieza da noite, nós entramos também. A minha mãe ficou daquele jeito, muito preocupada e com medo do que aconteceria com meu irmão, pois ele era esquentado e muito valente também. Se metia fácil em brigas, mas graças a Deus nunca ninguém lhe fez mal. E andando de um lado para o outro, a minha mãe ficou sentindo as coisas e murmurando sozinha, até que ela decidiu ir comigo na seresta, para ver se meu irmão estaria por lá. Ela então pegou um lençol e eu vesti uma blusa, e saímos para ir à procura do meu irmão. Naquele dia não conseguimos subir o barranco e ir por cima da avenida, pois mamãe tinha umas dores nas pernas, que a deixavam muito fraca, e subir aquele morro seria uma tarefa impossível para ela. Por isso fomos por debaixo da ponte mesmo, para não forçar suas pernas. Na ida foi tudo tranquilo, assustador, mas muito tranquilo. Passamos pela ponte e logo estávamos na avenida. Dali seguimos até a seresta que estava muito animada. E ao chegar lá vimos de cara o meu irmão, sentado numa mesa e morto de bêbado. Minha mãe chegou perto dele e deu um sermão daqueles, falando que ele devia mudar de vida e parar com aquela bebedeira, e que mais cedo mesmo tinha ido para a missa, mas já estava ali, em meio ao seu vício no álcool. Então peguei meu irmão pelo ombro e fomos seguindo novamente para casa. E outra vez passamos por debaixo da ponte, mas aconteceu algo bem intrigante. Antes de chegar no rio, ouvi uns passos, e pela claridade do poste da avenida, deu para ver uma pessoa, que assim que nos viu parou por um momento, mas depois continuou andando.
Talvez tenha tomado um susto pela nossa presença. Porém, ficou mais estranho quando chegamos perto da dita pessoa. Era uma senhora que morava perto de nós. Inclusive, fora ela que disseram que virava lobisomem. Nunca mais tinha-lhe visto. Desde a vez em que os rapazes riscaram seu braço e descobriram que ela era um lobisomem. A mulher estava toda de preto e não deu uma única palavra. Mesmo a minha mãe e eu dando boa noite, ela apenas seguiu o caminho. Mas curiosos para saber onde a dita mulher iria, ficamos parados na estrada observando. E ela não foi para o caminho que dava acesso à avenida. A mulher seguiu para o matagal e sumiu em meio à escuridão. Minha mãe, assustada, ainda me disse: "Que marmota feia, Francisco. Coisa boa essa mulher não vai fazer." Apenas confirmei com a cabeça e continuamos a seguir para casa. Entramos e coloquei meu irmão na rede. Porém, antes de pegar no sono, fiquei escutando meu pai dando sermão no meu irmão, que naquelas alturas já estava dormindo de tão bêbado. Então, depois de tudo, fomos dormir. Porém, no meio da noite, acordei com chutes do meu irmão mais novo, que dormia na sala comigo. Assim que acordei, logo ouvi um arranhar na porta da minha casa, bem ao lado da onde eu dormia. Além do arranhado, comecei a ouvir um gemido, misturado com um grunhido. Parecia com um cão, mas ao mesmo tempo com um porco. Tinha um momento que aquilo estava na porta, e logo depois ia para a janela. Saía dali e ia para algum lugar, mas que logo depois retornava. Assustados, apenas ficamos parados na rede, escutando aquela coisa lá fora, que eu não sabia se era gente, cachorro ou um lobisomem. Pouco tempo depois começou a amanhecer, e só então que o bicho, ou seja lá que fosse aquilo, foi embora de vez. Pela manhã demorei para sair de casa, pois ainda temia que aquilo estivesse lá fora. Mas na porta e na janela de casa estava apenas os arranhões que aquela criatura deixou. Arranhões esses que não eram tão grandes, mas tinha bastante, ao ponto de fazer um pequeno buraco na porta. Bom, falei para o meu pai sobre aquilo que eu vi, e ele me confirmou que era um lobisomem, mesmo não tendo visto a criatura. Creio que um cachorro não teria astúcia de fazer tal coisa, e pensando bem, não faria mesmo. Houve outros casos além do meu, inclusive o caso dos homens que arranharam o braço da senhora, a qual descobrimos seu lobisomem. Mas isso fica para um outro relato. Muito obrigado por essa oportunidade de estar compartilhando meu relato com todos. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima. Thank you.